Consegue bater palma, não, né? Consigo. Consegue? Oi, de casa! Oi, olha só! Ai, gente linda! Nossa! Quanta gente linda! Vieram receber a gente? Vieram? Ai, gente! Meu Deus! Que ótimo! É aqui que mora no Sargan? É eu mesmo! É o senhor? O senhor tá recebendo hoje? Hoje eu tô recebendo só vocês. Ah, que bom. Nós vai subir aí ou o senhor vai descer aqui? Ah, vocês que sabem. Ah, vamos ver. Eu já gostei dessa casa aí, diferente. Deixa eu pôr meu óculos. Mas então, seus... Chico Abelha. Pois é. Viemos conhecer seu espaço aqui. Pois a gente podia começar já pelo mais diferente, né? A gota. Pelo inusitado, é. Então vamos nessa. A gota. Essa bom, é a gota. A gente entra lá dentro ou não? Entra, sem sapato de preferência. Ah, perdão. Deixa eu tirar o sapato. É, a gente tem assim... Você quer que eu fale um pouco sobre ela? É, a gente fala lá dentro ou aqui fora? Porque outro... lá dentro vai dar eco. Vai dar eco. Mas assim, dá pra ouvir. Só que vocês vão sacar que tem eco. Vamos tentar. Mas não é interessante mostrar vamos eco tentar, lá dentro? Não sei, mas qual que é a ideia dessa bolha? Ou da gota, então, né? A gota. Olha, eu conheci a gota de um amigo meu, um arquiteto que morava em Alto Paraíso de Goiás, e ele fez várias gotas lá. E ele tinha a casa dele e era uma gotona, sabe? E aí eu dormi lá algumas vezes, eu achei muito interessante. Na época eu estava muito ligado no tetigeredor, né? Aquele instrumento origem australiana, tubo oco e tal. Então eu queria um espaço para eu tocar, porque ele funciona muito bem quando você está contra no canto de uma parede, dentro de um banheiro, você sente o som mais forte. Eu criei para isso e para meditar, de uma maneira geral. Essas cadeirinhas aí são para isso, então? É, essas cadeirinhas são para isso. Eu coloco essa cadeira aqui no centro e eu faço as minhas meditações aqui. E assim, eu sinto que tem um efeito de captação, alguma coisa diferente. Aqui. Acontece alguma coisa. As práticas não são as mesmas quando é aqui. Principalmente práticas sonoras. E lembrando que essa formação é a cúpula de mesquitas, vocês repararam? Ah, a cúpula de mesquitas é assim. Tem esse formato, né? É, então existe toda uma arquitetura mística que eu desconheço, mas que tem, por exemplo, a gente sabe que pirâmide tem uma formação que afeta algumas coisas fisicamente, né? Isso aqui também deve ter alguma coisa assim. O fato é que experimentalmente meditar aqui dentro me é mais profundo. Qualquer tipo de meditação, mas principalmente sonoras. Legal. Ô, Dessa, eu queria você tocar o didgeridoo aqui. Se é que olha, você ainda... eu tô com um problema. Eu não tô tocando ultimamente. É. Infelizmente, porque era uma das minhas meditações favoritas, né? Ah. Eu continuo produzindo, continuo comercializando, mas legal. Tocar não rola, infelizmente. Bom, mas depois a gente pode botar um vídeo, você não tem nenhum vídeo de você tocando aqui? Tenho! Ah, mas então a gente coloca aqui. Ótimo! Beleza! Ô, Nissagan, eu normalmente agora eu pediria para ver sua casa, mas não sei se você se sente à vontade, nem quer mostrar sua casa, né? E para contar um pouquinho da sua história. Eu vou, senão a gente vai para o outro lado. O que, que você acha? Vamos na minha casa. Vamos, beleza. Pode ir, pode ir.
Essa casa é mais recente, né, que o espaço lá de baixo. Isso, você não conhecia, né? Não, não conhecia, não. Então, a gente construiu depois de mais de 10 anos que eu morava lá, né? Aí eu resolvi fazer o espaço presença, que é o local para retiros de meditação lá. Não sei se a gente vai mostrar, mas tem vai. Uma sala. Eu acho que sim, né? É, 50 metros quadrados e tal e tal. Então lá é o espaço, aqui passou, porque lá eu morava, né? Eu e a minha ex-companheira, Guiata, e aí a gente construiu aqui. Para separar do trabalho. Para separar do trabalho. Agora veja bem, ela tem uma fachada enorme, mas ela é bem curtinha, ela só tem 3 metros a de casa fundo. É tá. Então parece um casão enorme, mas não parece é. Parece mesmo. Ah, é mesmo, parece um casão enorme, mas é isso, né? É só estrela. É, assim, é um corredor, né? Dentro ela é mais acolhedora, né? É um corredor de 3 metros que legal. De largura. Você construiu com tijolão, né? Foi tijolão, eu deixei exposto, né? Mas aí eu percebi que ficou meio, pra mim, pro meu gosto, um pouco catacúmbico, sabe? Uma coisa meio. Sim. Aí eu meio fechado aqui o tijolo, né? Então, aí você pintou. Aí eu pintei. Mas não tem reboco, né? Aham. Uhum. Que tinta você usou? Acho que eu usei tinta normal, sabe? Não foi. Não foi atrás de nada diferente, né? Não. Eu vi que você usou cimento queimado nas paredes aqui da área de molhada, né? Cimento queimado no banheiro também foi cimento queimado. No chão também. Chão também. Foi o pessoal daqui que fez pra você, não? Foi. Da região? Foi. Agora não mora mais aqui, foi o Antônio, que é meu. Se tornou grande amigo, na verdade. É, porque o pessoal costuma pedir referência para depois eles utilizarem o serviço, né? Porque quem faz esse cimento queimado tá bem feitinho, cara. É. Tá muito bom. É, cimento queimado não é qualquer um. Não é qualquer um que faz, né? Não é mesmo. Você pode até fazer, mas faz mal feito. Ô, Nisega, eu tô vendo as torneiras aqui, né? E a sua água? Claro que é de nascente, né? Isso, é de nascente. Dá problema. Não, ela é ótima. Como é que é a captação lá em cima? Ah, então, tinha uma nascente, aí o Antônio, ele fez um escavou, né? E colocou uma caixa furada. Ah. Aí a água, ela é mais ou menos protegida, ela vem de baixo, ela não passa por folhas, né? E a mangueira sai a partir do interior. Tá. Mas existe sempre o perigo, porque as árvores... As raízes penetram, né? E acabam entupindo. Já aconteceu uma vez, sim. Só uma vez? Em quantos anos você está aqui? Olha, 20 parece que anos. Foi uma ou duas. Mas olha, eu estou aqui desde 2000 que eu mudei para cá. Uhum. Então estou aqui há 22 anos. Aconteceu pouco, né? É. E assim, aconteceu também das mangueiras acabaram furando. Eu tive que trocar... Boa parte das mangueiras, né? É, porque o rato rói, né? Eu acho que não é rato, ela acaba estragando com o tempo, 20 anos, né? Eu tive que trocar agora, porque ela deu uma furada, aí eu chamei um cara, ele falou, isso aqui não vai dar, ele apertava assim, desmanchava. Ah, então é a qualidade do plástico, talvez ficou no sol demais. É, não estava no sol. É, então é a qualidade do plástico. É a qualidade do plástico. Na época eu comprei a melhor, mas hoje tem uma categoria melhor ainda, que é a ponta... Ponta amarela, ponta vermelha, ponta azul, tem esses... Eu comprei a que era melhor, mas hoje tem uma outra que agora não sei qual. Que ponta é essa? É de ponta, né? Tecnologia de ponta. É. Legal. E aí, você pode mostrar o restinho da casa? Vamos lá. Beleza. Ó, então, só vou falar uma coisinha. Isso aqui tem cortina, tá? Ah, é? É, a mãe da minha companheira atual... Levou pra reformar. Ela vai fazer outras, então levou as antigas. Ô, Nisarga, mas eu já achei legal que eu cheguei aqui. Normalmente as pessoas pedem pra eu vir só quando tá tudo roçado, tudo arrumado. E eu vi que não tá. Eu acho legal esse. É do jeito que é, né? É. Então, o que acontece é o seguinte, eu corto as gramas, eu roço. Você mesmo? Eu mesmo. É. Mas eu faço isso antes dos retiros, né? Eu costumo dar retiro a cada 2 meses, por aí. Porque senão é muito trabalho, eu mesmo faço, eu gosto de fazer. É uma meditação, né? É uma meditação, é um exercício, é sentir, né? É muito bom.
fazer. Eu acho, quando mas eu tenho tem tempo. Tem uma maquininha. Tem uma máquina. Ah. Eu também gosto, eu faço na tesoura. É, porque eu é pouca coisa. Não, é, não dá. Aqui na tesoura não daria. Mas mesmo assim, quando ele termina aqui, já começou ali de novo. Já tem que começar ali. É. Então é um trabalho que não acaba nunca e ele adora. Aí eu deixo, né? Porque se eu for fazer sempre, vou fazer outras coisas. Seu objetivo não é mostrar para os outros, né? Meu objetivo não é mostrar para os outros. E para mim eu estou satisfeito. Agora, quando tem retiro, aí fica impecável. Cara de revista, casa de revista. Casa de grama cortadinha, braquiária cortadinha, tudo, nem um cabelinho no chão, nem no caminho. Nem dos cachorros? Nem das varandas. Os cachorros, eu limpo a varanda com água, aí depois, aí se os cachorros vêm, põe a patinha, antes de ter começar o retiro, eu vou lá, passo um pano. Eu te conheço no Instagram, pior que é verdade que ele tá falando mas isso. Mas é verdade. É verdade. Porque quem olha assim, parece, esse cara é doido, né? Esse cara é meio obsessivo, toque. Não, eu não sou. Porque quando não tem retiro, tá tudo bem. É. Né? Agora, quando tem retiro, eu acho que é um respeito a quem tá chegando, tem um lugar super clean, porque sim, faz parte do processo, né? Legal, então a gente vai botar uma foto de como é, 2 dias antes do retiro. Beleza, foto eu tenho. Legal. Vocês querem chegar? Quero, mas eu sou curioso. O que é essa água aí, né? É isso que eu ia perguntar, porque tanta água aqui. Ó, então, boa. Bom, então vocês são curiosos. Muito. Você é curiosíssimo. Não, é o seguinte. Eu procuro... eu falei que a água, ela é de mina, já foi testada, ela é excelente, né? Só que a mangueira é borracha. E assim, ela fica estagnada há muito tempo. Então, se eu for abrir a torneira e beber da torneira direto, eu estou bebendo água que está contaminada pela mangueira, borracha. É. E eu acredito que não seja legal, principalmente porque essa água ela é meio ácida, na verdade. Então ela tem mais capacidade de tirar os elementos. Né? Então o que, que eu faço? Eu pego, deixo escorrer bastante a água, de tal forma que fique menos tempo... É isso, menos contato com a parede da mangueira. Isso, ela só depois que ela saiu, a água que ficou parada por, sei lá, 24 horas parada lá, fui dormir, ela ficou parada. Então, depois que ela já escorreu, aí eu encho essas garrafas. Aham, uhum. Tá, então é isso. E elas estão com bolinhas, né? É, da coisa mesmo, não sei. Você sabe o que eu pensei que você fazia? Você ionizava ela para ficar aumentar o pH, alguma coisa nesse sentido. A minha ex-companheira, ela tinha umas garrafas com cores, ela deixava no sol. No sol tinha também. Tinha todo um processo energético que eu desconheço e eu não me dou o trabalho a isso. Eu acho que é uma preocupação que eu não quero ter agora. Legal. Mas era bom. Agora, essa questão da água ácida, acho que até é interessante falar, porque existe uma cultura hoje, a gente entende que a água ácida não é boa. Sim. Até porque o nosso pH é alcalino, um pouco alcalino, né? Então não seria interessante para o sangue humano. Isso não tem a ver exatamente com a nossa conversa, mas... Ué, mas já está aqui. Está aqui. Então, aí mas existe controvérsias em relação a isso. É mesmo? Existe. Uau. Então, por exemplo, tem um cara hiper famoso, um nutrólogo... É meio um mestre nos Estados Unidos que ele já acha o contrário. E ele tem um livro que eu li que é muito bom. E um dos capítulos é sobre isso. Então ele fala uma explicação química que, na verdade, o pH ácido acaba sendo melhor por algum motivo, troca... Por alguma coisa que acontece dentro do nosso corpo. Isso. Aí e que é melhor. Então ele prefere. E tem aquela outra famosa que eu esqueci o nome, até conheci ela pessoalmente, super simpática. A do Doce Limão, do site Doce Limão. Ah, eu sei quem é. É aquela que... Depois a gente lembra em algum momento. Assim, isso, isso. Ah. Ela, na época... a gente entrou em contato com ela e ela falou que ela também prefere a água prefere ácida. Ácida. E ela também deu a explicação. Eu não guardei, né? Mas ela prefere a ácida por essa mesma questão que sim, o outro tinha dito, o americano tinha dito. Yeah. Então, assim, ó, esse aqui não estou falando que é. Sim, mas... Nem que não é. Que existe pareceres controvérsias, né? Aí você vai sentir, você vai fazer o que você sentir. Isso, na alimentação é assim, né? Um fala que isso aqui, o coco é bom, o outro fala que coco não é bom. É. E aí você fica como? Né? Você é leigo. É isso aí. Você tem que... Então, você tem que experimentar, né? Justamente, eu tô vendo a sua camiseta vegano. Eu acho que você é vegano, né?
Sim. Porque você escuta o seu corpo? Ou você faz um mix daquilo que você escuta com o seu ouvido? Oh, o veganismo, no meu caso... Vai lá. O veganismo, no meu caso, é fruto de um entendimento do que está por detrás dos produtos de origem animal. Então, a maioria das pessoas tem uma coisa que se chama carnismo. Aí uma americana, Melon Joy, ela descobriu por que, que as pessoas aceitam determinadas coisas inaceitáveis. Por exemplo, por que, que as pessoas aceitavam a escravidão, sendo que as pessoas tinham certa empatia já. Já tinha solidariedade, já tinha sentimento, já tinha calor humano, e mesmo assim tinha escravo. Né? São coisas inaceitáveis, mas que existe algum mecanismo interno que torna aquilo aceitável. Interno ou social, né? Social, é social, normalmente. E acaba isso, chegando no interno. Mas é do social, é do cultural. É aquilo que todo mundo faz, é aquilo que é normal, é aquilo que todo mundo considera que tem que ser aceito. Mas você não questiona. Que não questiona e não quer ser questionado. Isso chama carnismo. Você tem uma ideia que vai contra os teus princípios, e que você não quer questionar-se. Porque senão vai você tirar recusa, vai sair da sua zona de conforto. Então, a escravidão é uma das coisas. Agora, a exploração que o ser humano faz com o animal, em termos de tortura, de sofrimento, é algo brutal. Tanto é que poucas pessoas querem saber. Sim, não gosta nem de olhar, né? Nem de olhar. Então, se a gente for entender, é mais fácil entender em termos de você matar um animal. Então tá certo, fica na cara, né? É difícil de você... Você pode não querer ver, mas fica na cara, você vê o sofrimento que você está desencadeando quase que diretamente por você comer algo que implica num sofrimento. Aí você racionaliza, faz parte do carnismo você racionalizar. Porque isso é normal, porque Deus não sei o quê, porque não sei o quê, não sei o quê, porque Jesus não sei o quê. Mas independente das racionalizações, você não consulta o seu coração. O que, que você sente? Em relação a leite e ovos, é o processo talvez pior. Porque se eu tivesse que nascer animal... uma vaca, eu preferia nascer um boi que vai logo para o matador, ou eu preferia nascer uma vaca leiteira que vai acabar indo para o matador mais cedo ou mais tarde quando ela deixar de produzir. Eu preferia ser um boi. A vaca sofre muito mais. Mais tempo. O processo de vida dela é muito sofrido, é imensamente sofrido. Não só dela, para os filhos, etc. Galinha. Olha, é a última coisa que eu queria ser. Uma galinha poedeira. Você passar a vida inteira, numa 24 jaula. Horas, numa jaula com 10 galinhas, 1 metro quadrado. Luz acesa à noite. Luz acesa 24 horas, você não pisa na terra. Deus me livre, né? Enxerga metade da audiência já está virando, pelo menos, vegetariano nesse momento. É, mas depende. Depende do carnismo dela, do grau de carnismo. Sim. Então, a questão do Deus é uma transcendência do carnismo, né? É uma transcendência desse bloqueio de não querer enxergar algumas coisas. Aí, quando você se abre a isso, aí você começa a perceber e aí você passa a ter atitudes coerentes com o que realmente eu sinto. E não pelo cultural e não pelo social. E aí as opções são muitas, né? Hoje em dia, quando eu comecei, foi veganismo há, sei lá, 2005. Não tinha opção. Você não tinha queijo vegano, você não tinha nada vegano. Hoje você tem tudo. Você tem linguiça, você tem presunto, você tem mortadela, tudo vegano, frango. Vende no supermercado, né? É, você vê, o Piratininga aqui em São José dos Campos tem uma ala só de produtos veganos, assim, né? Então hoje você tem bastante opção, você passa bem, né? Legal. E o seu corpo, né? Porque você respondeu por uma postura sua, sim, de observação e tal. É, o meu corpo responde, eu sinto que imensamente bem. Sabe, eu tenho 65 anos, né, e eu tenho uma disposição incrível, né, eu, como eu falei, eu cuido disso tudo, né? Cortar. Então, a minha vitalidade, por exemplo, assim, sabe qual que é o cara mais forte do mundo?
cara mais forte do mundo, aquele que, sabe, em competições, que puxa, é um alemão, puxa caminhão, levanta e arrasta coisas pesadas. O cara é vegano. Aí perguntaram pra ele, porra, mas como é que você tem uma força de touro, mas você não come carne? Como é que você é forte? Ele falou, touro não come carne. Gorila não come carne. Rinoceronte, por que que eu vou ter que comer carne com capote? Muito joia. Ô Nisaga, vamos passar por diante? Muito vamos legal. Nessa. A gente deriva, viaja, né? Nós estamos falando à medida que os assuntos vão surgindo, isso aí. É. Aqui é meu escritório. Olha. Ah, mas então dá uma brisinha na janela para o pessoal ver a vista que você tem aqui, cara. Ah, eu não gosto de deixar muito aberto. Não, é só... De manhã, né? Porque pega sol. Pega aqui, sol, né? Nos aparelhos aqui. Bom, olha que escritório bom para trabalhar, gente. Pode deixar. Pode deixar? Pode. Só por causa do sol. Aí o... Meus didgeridus, né? Ah, os didgeridus, cara, olha que bacana. Gente, que lindos que eles são, né? Ai, que pena que não pode tocar nisso aqui. Pois é, né? Tá muito bonito. Eu posso começar, mas não vai rolar, sabe? Não, é só fazer o barulho para as pessoas saberem o que é, porque tem gente que acho que nunca escutou. Só 2 segundos, hein? É, 2 segundos. Não tá dando. Não tá a embocadura? Ou já... Deixa eu ver esse aqui. Desculpa, não tá dando. Mas já deu uma ideia do tipo de som que ele produz, né? Isso aqui provavelmente é coisa de... Eu tô sendo bombardeado. Você tá esperando ligação, não? Não, sabe o que acontece? É porque eu aposentei. Ah. E aí eu tô recebendo uma avalanche de... Já sei, ofertas de... Empréstimo consignado. Ah, já sei que é isso. Mas aí eu olhei, aí eu ia só desligar, mas eu vi que era outro código, era outro DDD. Normalmente é 11 ou 12 que eu recebo, mas isso era outro, 49 também, então de repente é alguma coisa. Mas estão tentando por outro código. Pode ser. Mas é incrível, 4 ou 5 ligações por dia. E eu tenho até uma queixa a fazer aqui publicamente. Vai lá. Eita. Seguinte. Boca no trombone. Disseram que a partir de quinta-feira da semana passada... Ah, ia aparecer um código para avisar, né? 0303 quando os telefones fossem celulares. Então seria a partir de quinta-feira da semana passada, todas as ligações por celulares de telemarketing teria que ter 0303. Não está aparecendo. Os fixos... Não, seria só em junho ou julho. Mas o seu é celular. Eu recebo de celulares todo dia, não tem 0300. Essa lei é só uma lei de papel. É. Não funciona, ninguém fiscaliza, ninguém reclama. E nem tem, nem sei com quem eu vou reclamar. Não dá essa informação. Bom, joga por aqui, quem sabe. Aí, se alguém souber, manda notícia. Tem um Reclame Aqui, você já foi no site Reclame Aqui? Lá é bom, viu, cara? Chama-se Reclame Aqui, eles acabam... Ah, é? Sim. Eu vou... Procura aí, é um site, é facinho de você se cadastrar, né? Ah, eu já resolvi a Adriana já fez várias coisas ali que deu certo. Várias situações que eu não consegui resolver. Vai lá. Anote aí, Reclame Aqui. Reclame Aqui. Reclame Aqui é bom esse site. Eles vão bom, ter um... você resolveu, então? Resolveu. A última foi com a Azul. Azul? Devolução de passagem. Olha só. E conseguiu. Conseguiu. Que bom. Eu só nem esperava e consegui. Que bom. Que ótimo. Você vê que legal isso aqui? Então, isso aqui foi o cara que fez a gota. Até a gaveta. Aproveitou. Foi o cara que fez a gota. Como eu falei, deu pra aproveitar legal. Aqui tá uma bagunça, né? Tá, tudo bem. Mas deu pra ver que... vocês imaginam que é o que tá debaixo da escada. Isso aqui já foi o cara, o Antônio, que fez essa gaveta, que tem um degrauzinho, aproveitou o espaço. Essa madeira que você está usando aqui... É IP. IP. Essa aqui não, né? Essa aqui é... Essa é um tipo de um... Como que chama? OBS. Tem uns nomes diferentes. Parece, não sei se é OBS, OBS. É. USB. OBS, UPA. Então tá. MDF, não. Não, é... acho que não. Isso aqui é um carrom? É um carrom. Um carrom. Sabe trocar? Não. Eu não sei fazer tudo, mas não sei fazer nada. Não, mas não, hoje não estamos aqui para isso, não. Legal.
Aí saberia brincar, né? É, se tivesse mais gente tocando, eu enganava, porque aí o meu ia ficar disfarçado no meio da música, entendeu? Então, aqui é o meu quartão. Oh, gostoso, hein? Olha só. A cama é grande, né? Nossa, olha, eu quero uma dessa pra nós, amor. A gente precisa de uma dessa. A gente só tá falando, né? A gente fala há anos. Tem que mandar pra essa. Sabe uma dica que eu dou? Porque se você for fazer uma cama maior de casal, e que não seja fora do padrão, né? Então o que você vai ter que... Se for fora do padrão o colchão, você tem que mandar fazer o colchão. É. E o colchão vai ficar caro. Não, mas isso aí é king, não é? Não, isso aqui é meio que fora. Então qual que é a grande dica? Você faz uma cama que tem duas camas de solteiro. Aí você não precisa comprar um colchão fora do padrão, que você vai pagar bem mais caro. Dois de solteiro é mais barato que um grandão. Dois de solteiro é mais barato que um grandão quando você manda fazer fora do padrão. Sim, do que é o padrão deles, tá? É. Legal. É uma boa. Ah, vou mostrar a vista que você tem aqui. Você deixa sem cortina, né, Sagan? Eu deixo aqui sem cortina. Você consegue dormir com luz da lua, tudo? Não, aqui eu tenho cortina. Ah, você tem aquela de plástico? Não, isso aqui é blackout, sei lá como chama. Escurece pra caramba. Eu faço questão de dormir no mais escuro possível. Eu também gosto de bem escuro, cara. Quer dizer, o máximo que dá. Mas, pá, eu fiz o máximo que eu pedi, ó. Vai até em cima. Blackout que chama, acho. É, legal. Maravilha. Isso aí. O banheiro, pode mostrar o banheiro? Pode. Não tá muito sujo? Não, acho que não. Você não arruma só dois dias antes do negócio, não, né? O pessoal, ô Nisargan, eu tô mostrando todas... Olha que delícia, gente, aqui, ó. O banheiro com essa vista também. Eu tô mostrando isso aqui pra tornar você bem real pras pessoas, entendeu? Depois a gente fala o que você faz. Tá bom, eu sou de carne e osso. É. Legal. Ó, aqui em cima tem um mezanino. É a vista mais bonita. Ela pode subir? Pode subir, só que é o seguinte, não Fale. Mostra o chão, tá? O chão não. Porque eu não limpo faz tempo lá, porque eu só limpo quando vem. Ah, não apareceria, não aparece. Agora que eu falei... Ah, não, mas não aparece. Acho que não aparece. Não aparece o chão, Nisargan. Nossa, é ótimo esse espaço, hein? É legal. No inverno deve ser bem gostosinho. É mais quente. Mais quentinho aqui, né? Mas olha a vista. Sim, a vista é maravilhosa. Essa aqui é a vista mais bonita. Muito legal. Pô, e ali tem um banheiro ainda? Tem banheiro. Olha, gente, essa é a vista mais linda mesmo, cara. É mesmo. Você não tem vontade de trocar pra morar aqui em cima, não? Eu já dormi aqui em cima um tempo. É, já matou sua vontade. Já matei minha vontade. É que tem um banheirão também. Que legal esse banheiro aqui, cara, em cima, né? É. Muito legal. É, dá pra quebrar o galho aqui. Não, não é quebrar galho nenhum. Olha você... embaixo aqui. Não é nada de quebrar galho. Isso aqui é um banheiro grande é até. É um banheirão. Eu já vi bem menores. Ah, é. Em termos de tamanho, ele é grande. Muito legal. Isso aqui eu limpo só quando vem a filha da minha companheira. Legal. Ah, porque ela fica aqui, ela né? Fica aí. Não, mas não mostrei o chão não, viu? Que bom. Onde Sargan? Diga. Você, não posso falar que era médico, né? Pode. Pode? Pode. Ah, gostei. Você quer sair daí, meu filho? Diga lá. Então, você era médico. Aham. O que fez você deixar de ser médico e sair da cidade e vir procurar esse ambiente mais natural? Você lembra? Lembro, eu me formei em 1979, né, faz bastante tempo, na Unicamp. Aí eu comecei a trabalhar como médico psiquiatra, passei num concurso público e eu era funcionário público. Aí foi quando eu encontrei o Osho, né, que é um mestre indiano, e aí eu me encantei pela proposta e pelos resultados que eu tive com as práticas de meditação. Mas foi através das meditações do Osho que você encontrou o Osho, foi isso, né? É, basicamente, o primeiro contato foi através de leitura. Ah, né? Tá. Aí depois essa leitura, e logo em seguida eu já comecei a praticar técnicas de meditação. E a leitura me abriu por uma prática profunda, porque para praticar uma técnica você tem que se entregar, não é só você fazer, você tem que mergulhar fundo, né? Você tem que estar disposto a entrar fundo na experiência. E como a leitura me deu confiança, eu entrei fundo na experiência, já percebi os resultados, aí eu fui
para os Estados Unidos e outros... Foi atrás de um aprofundamento, uma vivência. Aí eu acabei deixando, porque era meio que incompatível. Eu acabei morando um ano e meio numa comuna do Osho, na Alemanha, em Hamburgo. Depois eu fiquei 6 meses numa comuna do Osho, na Itália, perto de Siena, rural. Eu fiquei, no total, 3 anos na Índia, né? Te conheci lá, né? Pois é, em, acho que foi, quantos meses? 80 e... Não? 90. Ah! 97, 98. Isso, o Osho não estava no corpo na época. Quando eu fui lá, o Osho, pela primeira vez, a segunda vez, ele estava no corpo. Então, assim, isso me puxou para fora do Brasil, né? E aí saí do meu emprego, né, como psiquiatra. E como você fazia para se manter? Olha, eu vivia na Pindaíba, né? É mesmo? Vivia na Pindaíba. Então, teve uma época que eu fui massagista, teve uma época quando eu saí, eu fiquei um ano na Índia, não, mas para você ter uma ideia, a primeira vez que eu fui com $1,000. Uhum. E eu fiquei um ano com $1,000. Mas também você morava na comunidade? Você não, eu pagava $50 por mês de hospedagem. Fora da comunidade? Fora da comunidade, só que eu dividia com um amigo. Uhum. Quarto, então ele pagava 50, eu pagava 50. Aí como eu trabalhava dentro da comunidade, dentro do Asha, eu tinha entrada de graça. Comida de graça? Comida de graça. Na época era assim, agora eu acredito que não seja mais. Então eu passei um ano com $1,000. Depois eu saí de lá, fui para a Alemanha. Pera, mas aí você não desenvolvia nenhuma atividade que é remunerada lá? Não, não. Lá não? Não, não. Não, eu só passei com o que eu já tinha. Então eu tinha uma reserva, meu pai me ajudou. Ah, meu pai me ajudou, meu pai me pagou a passagem. Foi uma coisa bem interessante, porque ele não era a favor disso. Mas, dessa minha loucura, né, para ele, né? Mas quando ele percebeu que eu estava tão tranquilo na minha convicção, na minha tranquilidade, eu estava brigando, tentando convencer. Era uma coisa tão natural para mim, tão forte. Ele falou, pô, eu vou ajudar esse cara. Que legal, né? Foi pela interesse que eu tive e sem posição, sabe? Sem querer fazer a cabeça dele. Você pediu para ele? Eu pedi para ele, mas assim, se dá, deu, não dá, não deu, né? Mas era uma coisa que ele percebeu que ele não tinha poder contra, sabe? De mudar a minha ideia. Ele me deu uma grana. Eu também fui nos Estados Unidos, quando o Osho estava no corpo, né? E você não pensava assim, você calculou, né? Dá para viver um ano com $50 e quando acabasse? Isso. Aí você não pensava no futuro? Sim, quando acabou, o que aconteceu? Eu fui para a Alemanha e eu fiquei trabalhando lá como tipo faxineiro. Sei. Sabe? Eu já conheci algumas pessoas de lá, porque eu já tinha morado na comuna do Osho. Só. Eu vou deitar lá no carro, não estou me sentindo bem. Bom, você estava na Alemanha. Então, aí eu trabalhei lá, tanto como faxineiro, como... Ganhava bem, né? E trabalhei também como modelo em escolas de pintura. Sim. Modelo nu, né? Olha que interessante. Fiz alguns trabalhos. Então, o que que acontece? Com 6 meses de trabalho, eu ganhei o suficiente para ficar mais de um ano na Índia. Eu acabei ficando um ano na Índia. E aí depois, nesse período, depois de 6 meses o Osho deixou o corpo, nessa segunda vez que eu fui. Depois eu voltei para o Brasil meio que perdidão, né? Aí já não tinha mais medicina para poder voltar, porque já tinha perdido o embalo, né? Pois é, olha que interessante, né? Eu suponho que a gente faz meditação, você foi em busca de alguma coisa, né? Em busca de si mesmo. Uh-huh. E chegou perdido. Como que é isso? É. Você que falou. Perdido profissionalmente, né? Ah, profissionalmente, para reiniciar uma carreira profissional. Isso. Aí o que que acontece? O que que eu percebi é que a minha paixão continuava sendo a meditação, continuava sendo o que que a meditação traz. E aí a meditação, ela traz justamente isso, você tá com a consciência mais presente, mais atentiva e menos em pensamentos.
É uma questão de lembrança, é uma questão de treino. Aí o que que acontece? Eu comecei a experimentar, ensinar isso. Né? E aí eu dei um curso de meditação em Campinas. Tinha bastante pessoas, né, que demorava 3 meses. E foi o assim... O curso era de 3 meses? É porque assim, era todos os domingos. Entendi, tá. Então é uma vez por semana, aos domingos, de manhã. Aí acabava um curso, eu montava um outro grupo, uma outra turma, e foi isso por uns 2, 3 anos. É, e aí eu comecei a trabalhar em outros locais ensinando meditação. Fui aperfeiçoando, né? Porque no começo eu ensinava as técnicas básicas do Osho, né? Que eram dinâmica, kundalini, natarashi, etc. Aí depois eu fui percebendo que elas, como elas são excelentes, mas elas têm limitações. Né? Por exemplo, tempo. São práticas de 1 hora. E eu percebi que as pessoas não tinham a disponibilidade de 1 hora por dia de prática. Aí eu fui bolando outras estratégias e aconteceu de eu ter uma luz de uma outra abordagem. Aí eu vim para São Francisco. Morar em São Francisco. Mas você já fez uma opção pelo ambiente natural, foi isso, nessa época? Isso. Eu fiz uma opção pelo ambiente. Por que favorece a meditação, favorece a cura, favorece o quê? Olha, é assim, me parece que é uma questão de sintonia. Como eu não estava preso a nenhum emprego fixo, eu tinha essa liberdade. E aí o que que acontece? Eu senti que eu me sentiria mais feliz num ambiente mais natural. Eu ia me sentir mais preenchido. Acho que é melhor até a gente descer, né? Porque. Vamos lá. Porque aí ela não. Fica mais. Não fica ouvindo a gente. Então, aqui, né? A gente tem redes. Ah, aqui fora, né? Tem 3 redes. Bom, então tem foto também, né? Muitas fotos. Então depois você manda a foto para nós mostrar isso aqui em funcionamento. Muitas fotos. Com a grama cortada. E você deixa os cachorros soltos quando deixa, tem? É, deixa. Eles são de boa, né? É, eles acabam enturmando com a turma, né? Mas as pessoas que vêm fazer os retiros podem trazer animais, não? Não, vai dar confusão, é muito arriscado. É, coisa de território é normal, né? É. Ok. Aqui que você faz a comida para o retiro? Então, aqui a comida nós fazemos lá em cima. Só que nós temos no jantar, os próprios participantes é que fazem. Então a gente normalmente é sopa. Então eu dou todos os ingredientes. Mas aí uns 3 ou 4 se voluntariam, né? Isso por dia a gente vai revisando. E eu deixo totalmente à vontade. Porque um dos princípios dessa proposta é o fluir. Sabe, eu estou consciente sem ter muitas normas. Por exemplo, a gente faz alongamento, mas não tem ninguém que fala, agora você faz isso, agora você faz isso. Cada um faz do seu jeito, faz parte do processo desse método, a pessoa deixar com que o que vem dela emerja. Então as pessoas ficam totalmente livres de pôr tempero, não pôr tempero, esse tempero, aquele tempero. E é um momento que, surpreendentemente, as pessoas mais gostam. Interação, tal. Conversa. Também depois fica o dia inteiro calado? Não, eu não fiquei nisso que fica o dia inteiro calado. Não. Ah, não é assim? Não, não é de silêncio. Ah, tá. É isso que é uma questão importante, não é de silêncio total. Não, né? Não é retiro de silêncio. Durante as práticas a gente fica calado. Mas aí tem o compartilhar, a gente faz a experiência, como foi para você, né? Quais foram as suas dificuldades, o que você sentiu. E a gente vai alinhando o processo ou as próximas técnicas, de acordo com o que as pessoas compartilham. Mas, assim, eu tentei fazer retiro de silêncio, né, aqui, mas o que que acontece? Não era uma coisa que era natural. Havia um forçar a barra das pessoas, né? O ambiente aqui é egrégora, né? A energia aqui é mais próxima. Então, eu sinto que é um prazer para as pessoas compartilharem, conversarem. Falei, então por que eu vou colocar uma barreira contra algo que é natural?
Então, Nissaga, mas você criou esse espaço, né? Porque a meditação ficou importante na sua vida, você criou esse espaço. Se fosse importante para você, talvez ficar em silêncio, talvez você ia atrair essas pessoas, né? Não vem, não parte de você essa coisa, será? É, assim, eu no começo eu me propus a isso e era o que eu queria. Porque eu sentia, porque eu já fiz muitos retiros como participante de silêncio, 21 dias de silêncio, fiz vários. Mas para mim era natural, era gostoso, era fácil. Mas o que eu observei é que as pessoas que estavam aqui não era natural, não era gostoso, não era fácil. Aí você está dizendo, bom, mas se for uma coisa sua... Isso, é. Então, mas eu tô achando... Aí eu iria trazer, atrair aquelas, atrair isso, é. Aquelas pessoas... Ó, a minha experiência não mostrou isso. Né? Não. Então, eu tô fluindo de acordo com o que é a minha experiência. Agora, eu pretendo, sim. É, aí eu acho que são duas coisas. Será que a pessoa não tem que estar num estágio mais... Sim. Aí o que eu sinto, aí foi bom até você ter lembrado, que eu posso fazer dois tipos de retiro. Um retiro inicial e um retiro mais, digamos, profundo. Aí sim, mas eu não posso eliminar o outro, porque a porta de entrada é a primeira. Tá. A maioria das pessoas não tem experiência com meditação, ou se tem, não é exatamente a linha que eu abordo. E pela proximidade que aqui traz, é diferente no local em que existe um espaço que cada um pode ficar do lado. É. Aqui, como você fica muito próximo... Mas a gente pede silêncio até o início da atividade. A gente começa normalmente às 8 horas da manhã aqui no salão e o pessoal é que prepara o seu próprio café da manhã, de jejum. Em silêncio. Aí sim, em silêncio. É, já é interessante isso. É. Então até às 8 horas da manhã, o cara acordou às 6 horas, vai fazer o café da manhã, tem uma outra pessoa na cozinha fazendo também, mantenha silêncio, essa é a proposta. Então dá um equilíbrio. Agora no almoço... E essas interações que a gente eu estava falando no jantar, eu sinto que tem realmente uma riqueza. Então, você se comunicar com um estado de presença maior tem a sua riqueza. Tá certo. Então, não é só o silêncio que é rico espiritualmente falando. A comunicação sincera que vem da minha verdade, ela deve ser experimentada. E a gente vive isso. Agora, eu pretendo sim fazer um retiro... pouco mais profundo e provavelmente vai ser silêncio grande parte do tempo. E aqui é o salão, né? Ô Nissaga, você falou que as pessoas ficam próximas umas das outras. Vocês dormem em colchonetes aqui nesse espaço? Não. Tem casa para quarto para todo mundo? São 13 camas, né? Então são 6 quartos. Cada são quartos, a gente pode até mostrar, mas está tudo bagunçado. Você quer ver? Vamos ver, se você achar que... Sim. Mas tem foto deles não bagunçados também, né? Tem fotos não bagunçadas, mas você pode mostrar a parte... Ah, não, mas é esse aí que é o quarto, tá? É, olha a vista do... Tem lugarzinho para a pessoa colocar o... Tem armário. Ah, olha que beleza, gente. Então, esse quarto, por exemplo, são dois quartos que não tem banheiro. Então é um banheiro para dois quartos que fica em frente, a gente pode até mostrar. Agora, as outras acomodações são suítes. Suíte. É quarto com banheiro. Então nós temos uma, duas, três, quatro suítes. Sendo que uma suíte é para três camas. Então, por exemplo, as camas são de solteiro. Mas se vem um casal e quiser juntar as camas, beleza. Eu ajudo a juntar as camas e tal. Então... 13 pessoas, ninguém fica desconfortável, cobertor tem um monte, chuveiro, já me perguntaram, pô, o chuveiro é elétrico, esquenta a água? Ué? Eu achava que era tortura, sei lá. E claro que esquenta. Eles devem ter baseado em outros que era água gelada, né? É, deve ter se baseado nisso. Legal. É isso, aqui tem duas lá fora. Tem vamos mostrar? Vamos mostrar aqui. Ah, lá fora é naquele outro prédio ali. É, lá são duas suítes. Você quer fechar aqui? Não. Depois eu fecho. Depois você fecha? É. Aqui é um quarto idêntico, não é verdade? A mesma coisa. Agora aqui é um quarto maior, né? Suíte maior. Ah, tá. E aí o banheiro é maior também, né?
Agora tem a suíte tripla, que a vista é mais bonita ainda. Ela tá na outra casa? Tá aqui. Ah, tá aqui do lado. Ah. Essa. Nossa, essa aqui é grande mesmo, hein? É, dá pra usar por mais uma cama, né? Uhum. Mas assim, o que eu quero é que exista conforto, que a pessoa não se sinta sufocada. Uhum. Então eu tô resistindo a colocar uma terceira cama. Na suíte tripla dá pra colocar uma quarta cama. Né? Mas aí você fala, pô, você vai deixar as pessoas muito próximas. Eu pessoalmente gosto, eu, no Instagram, gosto de espaço. Eu também. É. Então bom, vamos deixar as pessoas se sentirem bem, né? É. É mais importante do que o número. Uhum. Então eu tô com 13 pessoas. Você tá bem? É 13 número? 13 número é o máximo. Tá, não tem nada cabalístico não, né? Não, é porque deu 13. É porque deu 13, tá é. Bom. Não é também partidário. Ah, não é partidário? Pô, partidário é a última coisa que eu penso nisso aí. Eu tô no outro mundo, cara. Então tá ótimo. Quer mostrar o banheiro? Não. É um banheirão, hein? É. Assim, é. Uau! Essa. Funciona isso? Funciona, mas o pessoal não usa, né? Porque aí. Pois é, eu fiquei numa casa um ano e nunca usei. Pois é, eu não uso isso aqui faz uns 10 anos. Mas qualquer dia desse eu vou usar, assim. Não, eu tô volando aí pra minha companhia. Isso é muita disciplina, viu? Pra usar essas coisas aí. É, a gente acha, se empolga, né? É, mas depois, chega na hora, dá um trabalhão pra você encher, né? É, limpar. Agora a água tem aquecedor solar, né? Ah, é aquecedor solar? É, então eu tenho aquecedor solar, mas assim, quando não faz sol, aí tem o elétrico. Tem o elétrico. Esses são as duas coisas. Legal. A única coisa lá, as duas suítes externas, ela tem, não é solar. Uhum. Um é a gás e o outro é só elétrico. Aqui na construção você não fez nada na linha da bioconstrução nem de terra, né? Não. Foi meio que normal. Tá. Aqui é outro banheiro. Eu não sou o Chico Abelha, né? Chico Abelha, eu... É, curiosidade. Eu conheci a cabana do Chico Abelha lá em Monteiro. Nossa, a primeira vez que eu fui, fiquei surpreso como era... Natural, né? É. Super. Eu sou meio radical. Mas agora tá morando numa casa de cimento também. É. Mas era legal, fiquei surpreso. Eu parecia o Tarzan. Ei, você falou isso mesmo. Eu sou muito adaptável. É. Então, aqui tem uns livros, quem quiser pega. Ô Nissagan, eu acho que a gente interrompeu, né? Quando a Adriana pediu pra deitar. A gente interrompeu, você estava falando que você criou... Quer sentar? Você que sabe, pode sentar. Senta aí, eu sento também. É, então eu vou pegar as cadeiras aqui. Ó, outra coisa, retiros não tem nada de sofrimento. Ah, é. Então você fala assim, vou ficar sentado em almofada, sem encostar as costas. Isso não é a essência da meditação. Uhum. A meditação, a essência é outra. Então conforto para mim, bem-estar... Uhum. A pessoa está respeitando o seu ritmo, som, a energia, faz parte. Tá certo. Senta aí, então. Agora, você quer que eu fique num fundo mais legal, assim? Pra... Não, acho que tá bom aí. Beleza. Aí acho aparece aquela mandala. Isso, aparece a mandala, aparece a lareira e aparece a janela. Então, a técnica de meditação, você se baseou no Osho e fez algumas coisas mais curtas, é isso? É, eu fiz algumas coisas que... dão a possibilidade de ser mais curtas, né? Ou mais longas. Então, toda a metodologia é em cima de uma flexibilidade. Então, havia e há as estratégias do Osho que tem tempos fixos, estágios fixos. Cada estratégia são estruturas fixas. Então, o que eu bolei foi algo que permite com que a pessoa faça outros estágios, tem uma opção de estágios maior, ela pode fazer 9 estágios, ela pode fazer 8 estágios, ela pode fazer 7 estágios, ela pode fazer 1 estágio, ela pode repetir o terceiro estágio 1 vez, 2 vezes, 3 vezes, e todos os estágios ela pode mexer, a única coisa é que tem que ser na mesma sequência, se ela faz, vamos supor, se eu coloco de 1 a 9 numerando, eu não vou fazer o terceiro antes do primeiro. Tem que ter uma ordem, né? É. Então, existe uma flexibilidade. E assim, os estágios, eles são... eu escolhi determinados estágios que têm algo em comum. Primeira coisa em comum é
são estágios que me encantam. Porque se você for conhecer ou fazer umas técnicas do urso, você vai ver que tem estágio 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Mas tem alguns que você tem mais afinidade e alguns que você tem menos. Então, por exemplo, o Guru Shankar é uma meditação que tem 4 estágios. Lá tem um estágio que me encanta, que é o Latihan. Uhum. Mas não me encanta o primeiro estágio. E aí eu me pergunto, é possível fazer o Latihan sem os outros estágios? Minha conclusão prática, é possível. Então eu tenho uma outra combinação de estágios em que eu escolho os mais encantadores. Então, por exemplo, para mim é encantador o Rami, é encantador o Latihan, é encantador a dança, é importante o chacoalho, é importante o sentar em silêncio, é muito importante o Dibrish. Então eu fiz uma seleção do que eu sinto que tem mais a ver, não só na minha experiência, mas como resposta que eu vejo dos alunos. E aí essa combinação. E aí você pode levar para casa e você, com isso, você pode fazer uma meditação profunda por 15 minutos, em vez de fazer uma hora, que era o padrão. Ou você pode fazer por mais de uma hora, se você quiser. Tudo depende do arranjo que você vai fazer. Uhum. Mas o propósito e a essência é a mesma. O propósito e a essência da meditação, isso é uma coisa que pouca gente fala. É, você vai ver uma técnica, você fala assim, vamos supor que é uma técnica que tem movimento, você vai falar, você vai fazer isso, teus pés ficam assim, você deixa o joelho um pouco flexionado, papapá, mas isso não é a essência. A essência da meditação, o ponto central e único e comum de todas as técnicas de meditação, e a disposição, a mobilização de eu estar presente, atentivo, com a consciência alerta ao momento. Então eu estou fazendo uma série de atividades, mas a essência é a presença. Então se eu esqueço disso, eu estou fazendo uma atividade. Se eu trago a presença, essa atentividade, aí eu estou fazendo uma meditação. Essa é a grande sacada. Então eu posso trazer essa atentividade para qualquer momento. Nesse momento eu estou me lembrando de estar com certa atentividade. Certa não, de ter atentividade agora. Então é uma experiência e treino de presença agora, não é uma técnica. Mas quanto mais eu pratico uma técnica, mais eu consigo que isso seja realidade na vida. E aí eu vou percebendo que as minhas ações, quando existe presença, quando existe atentividade, quando a minha consciência está ligada ao momento, as minhas ações não são as mesmas do que se eu estivesse no inconsciente, se eu estivesse no automático. Elas são diferentes. E elas são muito mais harmônicas, muito mais eficientes, mais amorosas, mais sábias. Essa é a grande sacada. Então eu treino essa presença durante uma técnica para que isso seja vivido na vida, e as técnicas são situações que facilitam esse treino, facilitam essa sintonia, e isso é individual. Eu pego técnicas que facilitam essa sintonia, mas alguém gosta mais de uma, alguém gosta mais de outra, e ela vai se aprofundando naquela que ela sente que tem mais a ver com ela. Agora, o grande ponto é essa lembrança, né, de trazer a presença, né? E essa é a grande chave. Não é só você fazer uma técnica, você tem que ter essa disposição. A técnica é um recurso, mas ela é algo mais, né? A busca da pessoa não é pela técnica, a busca da pessoa é por um estado, né? E aí ela usa uma técnica para se sintonizar com esse estado. O grande problema é que isso é entendido intelectualmente. Eu, por muitos anos, eu acho que, não sei, a gente se encontrou lá na Índia, a gente ouviu muito isso, né, com outras palavras do mestre. E eu ouvi isso ao vivo, quando eu hoje estava no corpo, mas era só uma coisa que eu entendi. Mentalmente. Mentalmente. Hoje, ultimamente, isso está saindo da teoria. É aquela história que o Osho mesmo fala, né? Várias cascas da cebola, você tira uma para ficar pronto para chegar na outra, né? Vai aprofundando. Vai, né? Aprofundando. Agora, para mim, assim, havia uma vontade, e há ainda,
uma vontade de passar para a próxima casca. Né? Pronto. Aí é uma questão de assim, uma vez que você saboreia... A cebola é uma metáfora interessante porque ela tem camadas. Mas ela não é uma boa metáfora porque a cebola crua, ela não deve ser agradável para a maioria das pessoas. Mas olha que eu conheço gente que come cebola crua igual se fosse maçã, viu? É mesmo? É, o Heitor, ele vai ver esse vídeo, ele vai ver. É. Então, mas assim, vamos supor que existia uma cebola gostosinha, né, para a maioria das pessoas. Aí sim, aí isso é uma boa metáfora. Legal. Falar em cebola, a alimentação aqui é vegana. É vegana. É vegana. 100%. Você tem essa proposta, né? Tem essa proposta. Legal. E você que proporciona a alimentação para as pessoas? Sim, eu que proporciono todos os ingredientes. Uhum. Ultimamente, quem tem cozinhado é minha companheira, nesses últimos retiros. Ela está fazendo umas comidas muito gostosas, todas veganas, isso para o almoço. Né? Uhum. Como eu falei, o de jejum, ele é as próprias pessoas que o preparam. Então eu dou os ingredientes, tem granola, tem leite vegetal, tem queijo, tem pão, tem presunto, enfim, tem frutas. E à noite é a sopa. É, tem manteiga vegana, tem patês. Ou seja, requeijão. Não deixe de vir se vocês gostam de comer bem, né? É gostoso. É. E assim, aí o jantar é as próprias pessoas que preparam, aí é sopa, né? E aí sim, se o pessoal quiser, como eu falei, tem bastante liberdade, se eles quiserem fazer torrada de pão, sabe, põe no forno. Se quiser fazer algum ingrediente a mais. Então, você deixa as pessoas cozinharem para proporcionar talvez uma experiência desse encontro, estando num estado mais próximo do meditativo, é isso? Não? Sim, é isso. É isso mesmo? É uma coisa também que de criatividade, de liberdade, de não direcionamento, né? E de interação, de participação e principalmente de senso de comuna. Senso de colaboração, senso de eu estar fazendo para um grupo, para nós. A gente viveu, eu morei em comunas na Alemanha, na Itália, e a sensação de você ser um membro da comuna, você se sente parte de um todo, contribuinte com um todo. Você quebra um pouco aquela ideia do egoísmo, fazer só para mim. E isso é bastante legal, eu sinto que funciona muito bem. As pessoas entendem isso, pelo menos é o que demonstram. E, por exemplo, eu deixo tudo arrumado, né? Todas as coisas limpas, varridinhas, banheiro. Mas aí, quando chega as pessoas, assim, agora a responsabilidade não é mais minha, a responsabilidade é nossa. Então, por exemplo, se tiver alguma coisa suja no chão, quem vê tem todo o estímulo de procurar limpar aquilo. Então, eu digo onde é que estão as vassouras, né? O banheiro, o lixinho do banheiro. Não vai ter ninguém que vai ver se está cheio. Você mesmo é que vai encher. É um senso de responsabilidade, não é o cuidador, né? Você tem alguém que cuida. Você tem que desenvolver esse estado de percepção e de ação, de resposta, para que o ambiente se torne harmonioso para todos. É porque isso traz a pessoa mais para o presente, né? Para o próximo aqui. Isso. Senão a sua cabeça não está lá no filho que você largou, quem vai ser o próximo presidente, mas tem um papel higiênico ali que precisa ser trocado. Exatamente. Precisa ter trocado. É você que está ali, você troca. Né? Porque eu não estou delegando para um terceiro. Então eu assumo a responsabilidade. Isso você falou, né? E aí eu tenho que ficar alerta para perceber as coisas. Né? E aí agir de acordo. Funciona, é incrível. Eu até fiquei receoso, né? Falei, pô, se eu fizer isso, eu não vou estar dando uma ideia de que eu estou eximindo a minha responsabilidade. Ou incentivar o anarquismo. Mas não é a observação que eu tenho. A resposta foi diferente. A resposta mas eu tenho que explicar. Isso que eu ia te perguntar. Quando as pessoas chegam aqui, você conversa com cada um, você reúne todo mundo e bota as regras do jogo, é assim? Isso. Quando a gente começa, a gente tem uma roda, tem apresentação, etc. Mas tem um momento logo no início, no primeiro dia, em que eu chamo as pessoas e explico várias coisas. Explico coisas práticas, por exemplo, sobre a água, o copo que você vai usar, onde estão os talheres, sobre essa questão da alimentação, sobre a questão do senso participativo. Coisas práticas, por exemplo, coisas sobre
sobre cuidado com você não andar no mato descalço, uhum. né? Porque aqui tem cobra, como todo sítio tem, né? Não que tenha cobra. Mas é para você olhar para o chão quando você estiver andando, né? Você que morou em sítio, você sabe, né? Eu ando olhando para o chão. Eu ando olhando para o chão. Todo mundo que mora na roça tem isso introjetado, automático. Então você tem que falar, porque a pessoa veio de cidade. Né? Eu não vejo cobra faz, acho que uns 2 anos, na verdade. Sério. Mesmo roçando aqui. Mesmo roçando. Eu acho que faz mais de 2 anos. Mas é um risco, é uma possibilidade. Sim. Então são dicas gerais que eu tenho esse encontro. E aí a gente já começa, né, a explicar qual que é a ideia da meditação, qual que é a proposta, né, para tornar a coisa o menos teórica possível, o mais vivencial possível, e quebrar a ideia de que é algo religioso, místico, esotérico, é algo para a vida, é algo para você estar vivenciando esse estado quando você está trabalhando, quando você está convivendo com uma pessoa, quando você está caminhando. A diferença que isso faz, né? E isso realmente é um processo de desencanamento. A pessoa fica encanada, remoendo pensamentos o tempo todo. E acha que isso é normal. Meditação é justamente reduzir esse ruminar. Aí eu tenho uma terminologia própria, eu tenho uma didática própria, eu uso modo ruminando, um termo que eu uso. A gente está ou no modo ruminando ou no modo percebendo. E aí eu vou colocando de tal forma que as pessoas vão entendendo isso. A gente faz uma prática e aí existe o convite para a pessoa verificar se ela conseguiu se manter mais no modo percebendo. Então ela vai aprendendo a esse reconhecimento. Né? Porque se a pessoa nem se preocupa com isso, ela sempre escorrega pelo modo ruminante. A tendência é essa. Para você se lembrar, o modo mais natural é o modo percebendo, mas a gente está tão condicionado socialmente, que se embarcar a gente fica ruminando e nem sabe. A maioria dos nossos sofrimentos, elas são evitáveis. Uma coisa que é difícil da pessoa entender, mas não são as situações o problema. O problema é o que eu penso sobre as situações. E aí que entra a ruminação. O problema é a ruminação que eu tenho. E se eu fico só no modo percebendo em relação às situações, as situações elas ganham uma simplicidade, uma leveza real. Então, não é algo teórico. E aí que eu sinto o meu grande salto, quando isso deixou de ser teórico. Porque teve uma época que era só teórico. Uhum. Eu passava na teoria, hoje não. Então, eu queria que você falasse desse ponto, que eu gosto desses pontos de mutação aí. Quando você saca alguma coisa, tem um insight, fala, puxa vida, vim entendendo diferente e agora... É, porque aí, né, eu não sei exatamente qual que foi o momento, mas... Você acha que foi mais um processo, então? Eu acho que foi um processo, mas teve sim um elemento, que foi o elemento que me fez ver que a realidade da vida não era a realidade da teoria. Então, tem um momento em que eu tive que reconhecer e admitir que eu não estava vivendo aquilo. Aí houve uma mobilização para puxar o estado que a meditação trazia de presença para esse momento. Só que esse puxar, né, é algo que tem algumas estratégias que facilitam isso. Eu acho que depende da abordagem. Por exemplo, se você tem uma estratégia muito rígida, você tem uma estratégia que você tem que ficar ligado apenas em um aspecto da realidade, um foco. Sabe, eu só posso ficar atento a um ponto na parede, por exemplo. A vida é muito múltipla. Uhum. Então, dependendo da abordagem que você tem, você pode facilitar ou não o que eu chamo de transferibilidade. Quando eu percebi isso, que estava faltando algo na minha vida, em termos reais, eu cunhei o nome, transferibilidade. Está faltando transferibilidade. E aí que está, você falou o ponto de mutação. O ponto de mutação para mim foi, durante uma prática, ter o reconhecimento se eu estou ou não presente de fato, naquele momento. A chave é a palavra reconhecimento.
Eu reconheço que eu estou presente agora ou não. A gente conversou até isso na nossa live. Na live. Então, quando eu reconheço se eu estou ou não durante uma prática, fica mais fácil de eu reconhecer na vida. Então, eu percebi que o que conta não é a formalidade da técnica, não é o que você está fazendo na técnica e nem é o estar presente na técnica. O que conta é o reconhecimento do estar presente. É aí que o pulo do gato, o pulo da que você falou, né? É justamente isso. Quando eu comecei a sacar o reconhecimento, aí ficou mais fácil de eu puxar isso para a vida. E aí eu tenho uma estratégia, eu pratico, eu apresento uma série de estratégias que vieram do Osho, né? Por exemplo, chacoalho, dança, latirango, Shankar não, o rame, enfim, são várias técnicas, mas só teve uma que foi eu que bolei, né? E para mim essa é que tem mais transferibilidade, porque essa ela enfoca mais no reconhecimento. E eu comecei a praticar mais extensivamente essa estratégia. E aí sim, eu fui perceber, opa, aí eu comecei a trazer mais presença para o dia a dia. Aí se você vai perguntar para mim, ontem eu gravei um vídeo, eu até sugiro que você... Se você quiser, você me dá o link que depois eu coloco na descrição. Então beleza, eu gravei pra explicar ontem, isso. Vai ser publicado na segunda-feira, que eu falo isso, né? É que na verdade o estar presente, o mais importante é essa questão de ser vivencial e não teórico. E, enfim, é mais ou menos esse mesmo assunto. Mas assim, a questão do estar presente nessa estratégia que eu criei, ela facilita a lembrança. Então, existe uma... Eu não vou explicar agora a estratégia. Mas, enfim, aí ficou mais fácil para a vida. Quando eu estou no dia a dia... Antes era frustrante pelo fato... era esse o ponto. Era o ponto de eu me frustrar por não estar presente. Aí, de repente, eu percebo que começa a haver um pouco mais de presença no dia a dia. Olha, veja o que eu falei. Eu comecei a perceber um pouco, não muito, mas esse pouco já faz muita diferença. E quando você percebe esse pouco e o que ele provoca, você fala, uau, eu quero mais do que esse pouco. E aí sim, você vai ampliando. E aí o barato é que eu vou me dando conta, de fato, que esse pouco vai aumentando, esses momentos de presença vão aumentando. Incrível que pareça, para mim, os momentos de conexão humana, que teoricamente seriam os momentos mais difíceis de manter presença, são os momentos mais fáceis, para mim. No entanto, você vive aqui sozinho praticamente, né? Sim, no entanto eu vivo aqui sozinho. Você optou, né? Mas assim, quando eu tô com alguém, por exemplo agora, nós estamos conversando, eu estou me expressando, eu sinto que o meu nível de presença agora, nesse momento, ele é maior do que a maioria do meu dia. E eu tô interagindo, né? Então quando eu tô com outras pessoas, mas aí eu tenho que me lembrar. Você tem que se lembrar? Eu tenho que me lembrar. Quando você está sozinho? Não, eu sempre tenho que me lembrar. Você sempre tem que lembrar. Mas eu imagino que quando você está com o outro, eu sou canceriano, né? O outro tem um efeito muito grande sobre mim. Então, isso me traz para o presente. Opa, eu tenho que me colocar em relação a isso. Já. Isso. Quando eu estou sozinho, eu posso divagar, eu posso fantasiar. Porque não tem o estímulo do outro, né? É assim que acontece comigo. Talvez também comigo, talvez também. Só que assim, como eu tenho essa mobilização de trazer em todos os momentos da vida, não que eu consiga. Sim. Você tem essa intenção. Eu tenho essa intenção. E eu sinto que eu fico, sim, bem mais presente nos momentos sozinho, em várias situações, né? Então. Sozinho ou com as pessoas? Sozinho. Ah. Não, eu digo que eu também consigo esse nível de presença enquanto eu estou sozinho.
Tá. Então, não é assim. Quando eu estou sozinho, eu não tenho nada de presença. Quando eu estou com as pessoas, não, eu tenho... É. Nas duas situações. Eu achei que quando tinha as pessoas, para você era mais natural, mais fácil. Mas... É, está sendo mais natural e mais fácil. Eu, não tô dizendo, eu só estou dizendo que não é ausente a presença quando eu estou sozinho. Mas quando eu estou com outras pessoas, principalmente quando eu estou falando de meditação... Ah! Porque falar... sobre, sem estar vivendo na hora, esse é o grande equívoco, porque é morto você falar sem você estar vivendo na hora, e aí sim fica mais fácil eu me lembrar. Entendi. Porque eu não quero ser morto, falar que nem um papagaio. O Osho falava super pausado, né? Uh-huh. E ele falava assim, preste atenção nos intervalos entre as palavras, né? É, aí é realmente, aí já é um processo top, né? Um upgrade. Aí, já é um upgrade. Eu acho que poucas pessoas estão preparadas de perceber o valor da pausa. Quer ver? O valor da pausa. Nessa pausa, é mais fácil você sintonizar com a consciência. Então, e é claro, ele estava num nível, né, que não dá para comparar, né? Mas só que ele lançava pausa na medida da possibilidade da pessoa poder desfrutá-la. Tanto é que em Puna 1, isto é, antes dele ir para os Estados Unidos, a fala dele não tinha tanta pausa. Uhum. Porque as pessoas não estavam preparadas para pausa. Ele falava mais rápido, não sei se você notou isso. Não reparei. Nos vídeos, dá uma sacada. Como ele fala mais rápido na Puna 1, né, antes de ir para de 81 para baixo. Uhum. Depois, aí sim, ele foi aumentando as pausas depois. Mas é na medida da capacidade que a gente tinha de desfrutar esse momento. Hoje em dia, eu sinto, sério, hein? Não estou dizendo que é 100%, mas hoje em dia, as pausas para mim são muito mais ricas do que a fala. Não era assim antes. Eu consigo desfrutar as pausas. Às vezes eu quero uma pausa mais longa. Mas é isso. Mas nesse momento eu não estou tendo tanta pausa. Mas a gente pode dar uma pausa aqui agora. Ou a gente pode finalizar. Beleza. Aliás, eu acho que a gente já foi... A gente já colocou bastante coisa importante, né? Já mostrou quem você é. Mostramos esse espaço, que é o seu trabalho, né? Nesse momento. Se você quiser falar mais alguma coisa, o espaço é seu, mas por mim, a gente só dá as indicações práticas de como que as pessoas podem chegar aqui, né? Você vai passar seu Instagram e telefone e tal, a gente coloca tudo na descrição. Tá. É, o que eu tenho a dizer é que eu não tenho muita ainda, eu não tenho muita postagem no Instagram. A minha ênfase é no canal do YouTube. Né? Então eu tenho um canal do YouTube que eu posto toda semana. Né? Toda semana eu posto um vídeo novo. E aí a gente pode colocar assim na descrição como chegar a esse canal. O assunto é meditação? O assunto é meditação. E também o meu site. Uhum. Que esse é o meu xodó. Uhum. O meu site é o meu xodó. Spaco Presenca, a gente pode colocar lá. Mas spacopresenca.com.br. Que lá explica a proposta dos retiros, os próximos retiros estão em agenda. Uhum. Lá também tem vídeos, né? Tem no menu do site. Tudo que está no YouTube tem no site também, em termos de vídeo. Tem a página sobre local, enfim, tem várias coisas. Legal. Aí o meu xodó. Então, no Instagram, assim, todo mundo fala Instagram, e eu não consegui engatar ainda, sabe? Não, eu também não... Não dei certo com isso aí, não. Eu acho que o Instagram é muito mais comercial, é para produto, né? E é um pouco mais descartável que o YouTube. YouTube, se você coloca uma... É perene, né? É, fica lá, as pessoas chegam, conseguem achar as coisas antigas. Exatamente. É assim que funciona. É, embora o Instagram ele tenha uma visualização um pouco maior, né? Inicialmente, um pouco muito maior do que o YouTube, mas é uma coisa que vale por um dia, né? Pois é, é quase descartável, eu vejo, é. Agora, os meus vídeos, eles estão lá. Tem mais de 200. 200? É, sério. Uau, quem gosta de meditação, então. É. Legal. Escuta, Onisaga, não sei como é que está no site, eu não pesquisei,
Mas você coloca ali algumas meditações para as pessoas, com as etapas, para as pessoas fazerem e tal, com as músicas ou não? Olha, eu tenho no meu canal do YouTube explicações de técnicas do Osho, algumas, dinâmica, Kundalini, Nadarajna, Nadarajna, tem algumas, tá público. Tá público. Agora, existe no site, no menu, curso online. Aí sim, eu tenho um curso de meditação online, que a pessoa tem que se inscrever pelo Hotmart. Se clicou lá, você vai cair numa outra página, você é direcionado a uma outra página. Explica em detalhes como funciona. Tem um vídeo meu explicando bem legal sobre como é esse curso de meditação online. E lá tem um botão para você, clicando lá, você cai no Hotmart para poder se inscrever. Aí sim, é uma coisa didática, porque embora eu tenha 200 vídeos no canal do YouTube, são vídeos soltos, não existe uma sequência didática, né? E agora nesse curso, não, conceitos, tudo um atrás do outro, técnicas, 9 estágios, como é que eu faço cada estágio, demonstração, áudios próprios para você fazer essas técnicas. E, enfim, é uma coisa completa. Hoje tem 26 videoaulas nesse curso de meditação online. 26. Tem encontros online ao vivo comigo, uma vez por mês. Então as pessoas que se inscreveram vão pelo Zoom tirar suas dúvidas, eu posso colocar algo no... Legal. Então é algo assim, mais assim, professoral mesmo, didático, né? Para quem tem interesse real. E aí vai ter as coisas bem mastigadinhas, bem explicadinhas, bem simples. É, uma das coisas da meditação é você tirar conceitos equivocados. Existe muito equívoco em relação, ou diferenças, né? Então eu tenho que ser muito claro qual que é a proposta para a pessoa assimilar, aproveitar e viver. A ideia é que isso faça parte da vida de cada um. Primeiro ponto é saber da importância disso. A importância de sair dessa mente disparada e chegar numa mente menos disparada. E aí você acessa mais facilmente a sua realidade, a sua sabedoria. Então esse que é a proposta geral, tanto do curso de meditação online como dos retiros. Isso, eu quero terminar com uma provocação. Do jeito que você fala, você vai dar continuidade, eu já sei, não vai terminar com a provocação. É, eu lembro do Osho, em algum momento, falando de que é fácil meditar sozinho no meio da natureza. Que a coisa mesmo, que você vai saber se você está meditando, é quando... Eu acho que ele usou marketplace, né? O negócio é... Mercadão, você, mundão. É, quando você está no mundão, né? Efervescente ali, né? E aí? Provoquei já. Não, mas é ótimo. É isso mesmo? É lógico que é isso mesmo. É fácil você estar presente quando você está, se você tem essa proposta, sem desafios, né? Você está se relacionando com pessoas, os desafios são muito maiores. Você está na bagunça, os desafios são muito maiores. Mas se você vence lá, aí... É, aí que está. Eu não vou me deslocar de um lugar que eu me sinto muito bem procurando desafios. Eu quero ficar na boa, onde que eu estou em sintonia comigo. Agora, quando eu vou para o mundão, eu vou para, no caso, São José dos Campos, eu me sinto que eu estou vivendo a coisa, eu não sinto que existe um disparate, sabe, entre o que é a minha sintonia de presença aqui e o que é a minha sintonia de presença lá. Eu consigo ficar na boa lá também. Sim. Então, esse que é o ponto. Sim, sim. Está bem tanto aqui quanto lá, né? Está bem tanto aqui como lá, mesmo num supermercado barulhento. E o convívio, né, você se relacionar com alguém, né, sempre é desafios, desafios, desafios. Existe um prazer, um amor, mas sempre é desafios. Eu prefiro esse equilíbrio. Embora eu penda mais para a solitude, mas eu acho hiper, hiper, super importante o convívio, o relacionamento. Na medida que eu me sinto confortável. Isso aí. Porque existe uma coisa que só com o relacionamento acontece. Exatamente. E outra que só com a solitude acontece. Isso, esse equilíbrio é importante. Beleza. É isso aí. É isso aí. Não foi tão grande a provocação. Não, mas eu sabia que você tinha a resposta já. Com o tempo que você tem aí. Sagan, obrigado então. Falou. Até mais.
Música.